Oi, gente, eu sou o Edu e essa é a primeira vez que eu tô aparecendo falando aqui no vlog. E como vocês viram, esse é um vlog de Acalantopia, que é um livro de um autor nacional ilustrado. Ele mesmo ilustrou, ele é ilustrador e também agora se tornou escritor, né? Que é o Douglas Nogueira, ele é mais conhecido como Retículo e ele é um ilustrador que eu gosto bastante. E ele escreveu esse livro aqui também, além de ilustrar. E essa é uma história que eu tô gostando muito e que eu tô ficando bem encantado com essa leitura. Os encantos aqui vão além da magia. A gente tem um protagonista que teve uma infância difícil e que ele tem uma certa visão ali, uma visão aguçada para poder enxergar as criaturas do nosso folclore, né? Os seres mágicos ali do folclore brasileiro. O nosso protagonista é o João, e uma das coisas que eu achei já legal de cara quando eu comecei a ler o livro é que ele tem uma certa deficiência física, ele tem uma perna menor do que a outra, e aí ele precisa usar um sapato especial e tal. Ele teve uma infância um pouco difícil, assim, com a família, e conforme ele foi crescendo criaturas mágicas, ele foi viajando pelo Brasil, conhecendo melhor essas criaturas, descobrindo mais e mais criaturas, e paralelo a isso, a gente tem a história da Benedita, que é uma menina negra muito fofa, que também tem essa visão, e acredito eu que a história dos dois vá convergir em algum momento, já que o João viaja ali com a charrete dele, o cavalo velho dele, por todo o Brasil, e nessas viagens que ele vai conhecendo, descobrindo novas criaturas do nosso folclore, ele também vai vendendo ervas e remédios e chás que ele foi aprendendo ali ao longo do tempo para ajudar a curar, enfim. Ele é um viajante que é meio que como um boticário, assim. E o mais legal da escrita do Douglas, trazendo o nosso folclore aqui, né, é que como a história se passa ali no século X, século XX, por aí, agora já tá chegando quase no século 30, período ali de 1910 a 1930, por aí, o autor traz algumas expressões da época, algumas expressões mais antigas, e é interessante ver isso porque faz a gente se transportar melhor para esse universo, sabe? Faz a gente se transportar melhor para esse Brasil mais antigo. Como ele descreve as casas, né, os lugares, as cidades, a forma como as viagens são feitas, os próprios diálogos dos personagens têm esse quê dessa coisa mais antiga, mais retrô, sem contar, claro, que as ilustrações dele são muito lindas e elas acabam acrescentando muito na história, porque se aparece uma criatura mágica nova ali, a gente fica curioso por conta da descrição que o Retículo faz no texto e logo depois, um pouquinho antes daquilo ali, tem uma ilustração, às vezes de uma página, às vezes de uma página dupla, assim, explicando sobre aquele ser mitológico, sobre o que ele faz, né? Várias características sobre ele. E isso é muito legal porque deixa a leitura muito mais completa. Eu tô amando essa leitura e eu já passei da metade, ó. Pena que tá acabando. E eu tô bem curioso para ver se essas duas histórias, esses dois personagens vão se unir em algum momento, né? Se vai ter alguma coisa relacionada a isso para ter contado a história deles desde a infância até o momento de adultos. E também tem alguns personagens secundários aqui que eles acabam encontrando no meio do caminho, alguns mentores, né? Como teve uma senhora ali que era a Araci, que ela mora numa casa escondida onde tem as sempre-vivas, que são parecidas com umas fadinhas, sabe? Tipo as sprites, assim, da mitologia europeia, só que são aqui da nossa mitologia, do nosso folclore brasileiro, e é muito legal ver esse enriquecimento de todos esses personagens, todos esses seres mitológicos. Vários deles aqui eu confesso para vocês que eu não conhecia, mas eu acho que um dos que eu mais gostei até o momento foi o Boi Barroso, por causa do chifre dele, que são dois pés de pitanga, e aí ele consegue se disfarçar ali no meio do barro, como se fosse uma árvore de pitanga mesmo, uma pitangueira, né, um broto ali que tá nascendo, e apesar dele ser um pouco assustador por ser um boi, né, grandão e tal, ser feito de barro ali, ele é um ser folclórico que é mais amigável, e isso tá sendo muito legal ver como cada criatura, cada personagem folclórico ali tem personalidades distintas, tem comportamentos distintos, né, um bem diferente do outro, assim como são os animais da nossa fauna brasileira. Isso é muito legal, porque torna eles mais reais, sabe? E vocês viram em algumas ceninhas em que eu fui lá na rua, assim, ver o vento, né, as árvores ali, e é como eu tava me sentindo lendo esse livro, sabe? Inclusive, eu não consegui filmar porque foi muito rápido, mas apareceram alguns passarinhos aqui nas árvores do quintal, até um beija-flor que fazia tempo que eu não via. E depois de você ler isso aqui, dá aquela sensação da infância, sabe? E isso logo depois de eu ter lido bastante, ter feito uma pausa na leitura e na rua ali, em contato com a natureza, né, no quintal, me deu aquela sensação da infância quando eu assistia um filme de fantasia, alguma coisa assim, na sessão da tarde, e depois eu ia brincar daquilo na rua, ficava com uma sensação diferente, sabe? Olhava para as árvores, assim, ali para a natureza, ficava imaginando se aqueles seres poderiam existir, então me trouxe toda essa nostalgia quando eu fui para a rua ver os passarinhos ali. Então tá sendo uma experiência muito legal a leitura desse livro. E se vocês viram o meu vídeo de TBR de novembro, esse livro tá sendo a minha primeira leitura da TBR de novembro, que faz parte do Novembro Nacional,
canal que é um evento que eu e a Tatiane Durães e vários outros produtores de conteúdo e alguns autores estamos fazendo, né, para divulgar mais a nossa literatura nacional, livros que tragam essa brasilidade, né, essas coisas típicas brasileiras. E com certeza a Calantopia é um exemplo desse, porque tem muita coisa da nossa cultura brasileira. Bom, agora eu vou prosseguir com a leitura. Como eu tô um pouco mais da metade, provavelmente eu vá acabar ele ainda hoje. Tô no misto, né, de espero que sim, que eu termine, mas ao mesmo tempo não querendo me despedir dessa história de descobrir e aprender mais sobre esses personagens folclóricos. Então eu acredito que a próxima vez que eu aparecer aqui vai pra trazer pra vocês aí um veredito final de todas as minhas impressões durante essa leitura. Mas como eu falei pra vocês, eu adianto que eu tô gostando bastante. Gente, eu terminei a leitura de A Calantopia e posso dizer pra vocês que é uma história que eu gostei bastante. Eu achei essa história muito legal e muito divertida. E aí tem esse pôster que ele vem, que eu mostrei pra vocês em um dos takes, né? Esse pôster aqui, ele veio quando eu comprei, apoiei no Catarse, né? E aí aqui a gente tem 15 criaturas mágicas brasileiras. Várias delas aparecem no livro e algumas são mencionadas no livro, né? O nome delas. E nem todas que estão aqui estão no livro. Mas o autor tá escrevendo um novo livro, então eu acredito que ele vai trazer essas outras criaturas. Só que eu confesso pra vocês que eu fiquei esperando que aparecessem algumas delas, né? Uma delas aqui, que inclusive parece uma mandrágora, essa aqui, que é a Batatinha, ela não apareceu, achei interessante. E a Cuca também não apareceu. Só que o que eu mais senti falta de aparecer aqui de criatura mágica era a Mula Sem Cabeça. Gente, eu queria ver a Mula Sem Cabeça nesse livro, porque a Mula Sem Cabeça é um clássico. Eu acho que a Cuca, o Saci, a Mula, acho que são os principais, né? Os mais conhecidos. Mas apareceu uma coisa que eu não imaginava. Eu achava que era só, tipo, um ditado, só por ser um ditado, mas que não tinha nenhuma origem de criatura mágica, nem nada nesse sentido folclórico, que foi os tigres tristes, que é por causa daquela frase, né, daquele ditado de um prato de trigo pra três tigres tristes. Nossa, eu consegui falar de primeira, não acredito. Então, assim, eu senti falta dessas outras criaturas aparecerem e eu achei o livro curtinho, sabe? Eu acho que o livro poderia ter mais páginas, um pouco mais de aventura no meio dele, ali no miolo dele, sabe? E sim, gente, o nosso protagonista, o João e a Benedita, eles se encontraram. Eu sabia que a história deles ia convergir em algum momento, e eles meio que unem forças ali, por causa de um motivo em comum, relacionado às criaturas folclóricas, né? E a batalhazinha final ali é muito legal. Eu gostei muito de como foi, não foi uma coisa tipo super rápida, mas também não foi uma coisa que demorou, foi enrolada, mas eu ainda acho que o livro deveria ser um pouquinho maior e apresentar mais criaturas folclóricas que a gente conhece, mas eu acredito que no próximo livro do autor vai ter, apesar de que esse aqui não é um livro que vai ter continuação, tipo, não é um volume 1, pelo menos até onde eu sei, mas eu acho que o autor vai fazer uma outra história, trazendo, né, as criaturas do nosso folclore. E assim, gente,
realmente as ilustrações do Douglas são maravilhosas. Então essa questão minha, que eu queria que o livro tivesse um pouquinho mais de páginas, né, principalmente no meio, trazendo mais criaturas, mas eu acredito que o Retículo não tenha colocado mais criaturas ali no meio, pra acabar não ficando um negócio de, tipo, ah, ficar apresentando mais seres mágicos e mais, pra não ficar uma coisa, talvez, repetitiva, ou não ficar enjoativo. Eu entendo que talvez fosse por isso, mas eu acho que dava pra trazer um pouquinho mais de história relacionado ali ao confronto, quase no final do livro, com uma história que tem de um circo lá, e que tem a ver com a cidade do João. Eu acho que daria pra ter mais umas criaturas aparecendo ali, umas coisas, talvez mais dificuldades ali dentro, mas, gente, foi uma experiência muito, muito legal. Então, essa questão de querer que o livro fosse um pouco maior e tivesse mais essas criaturas do nosso folclore, e também alguns errinhos de revisão ali, de concordância, acho que foram os únicos pontos, assim, que eu tenho a criticar. Mas fora isso, gente, eu amei, eu dei 4 estrelas pra esse livro, eu achei ele fantástico, literalmente. Sério, eu recomendo demais, comprem, leiam. De vez em quando o autor faz promoção lá no Instagram dele, comprando o livro diretamente com ele. Tem umas promoções muito boas, e, gente, o livro é capa dura, né? Todo ilustrado com essa folha de revista de alta qualidade. Então, vale muito a pena. E eu penso também que é uma história que você pode ler pras crianças, sabe? Ler pros filhos, pros sobrinhos, irmãos mais jovens, ler antes de dormir, assim. Claro que algumas partes aqui da história podem dar um pouquinho de medo, dependendo da idade da criança, mas, assim, é o tipo de aventura que a gente gostava quando era criança. Dá aquela saudade do Sítio do Pica-Pau Amarelo, por exemplo, sabe? Enfim, eu fiquei apaixonado pela história e, junto, né, com o meu apoio do Catarse, veio também uma ilustração exclusiva e autografada do autor, né, uma ilustração aqui a grafite, que é muito linda, né, gente? Que é o maravilhoso Boi da Cara Preta. Eu acredito que seja o Boi da Cara Preta, porque o Boi Barroso, ele tem, tipo, o barro meio que caindo, assim, né? Então, gente, sério, tem uma ilustração original do autor, é maravilhosa. E tem aquele caderninho que veio junto, que é esse aqui, ó, que é do artbook. Então, esse artbook, o que que ele mostra, né? Num lado aqui tem a finalização em grafite e depois a aquarela digital, né? Eu achei isso muito legal, que a gente vê a parte mais feita meio que à mão, né? E depois a parte passada pro digital. Enfim, muito lindo. Eu amei. Eu acho que cada coisinha que tem aqui, né, nesse pacotão, né, nesse kit do meu apoio, eu acho que é maravilhoso. E, nossa, pena que eu só consegui ler essa história agora, porque eu tinha apoiado a Calantopia no ano passado e acho que já faz quase 1 ano que tava aqui. Mas finalmente tive a oportunidade de ler aí durante esse período do Novembro Nacional, que é esse projeto que eu tô fazendo junto com a Tati Durenz. Não sei se eu já mencionei aqui no vídeo, não lembro mais, mas eu vou deixar a minha TBR ali em cima nos cards pra vocês assistirem, pra ver quais os livros que eu vou ler, os livros nacionais, né, no caso, durante esse mês de novembro, e também explicando sobre o Novembro Nacional. Se você quiser participar com a gente, só você ler um livro nacional, ou mais, né, obviamente, e usar a hashtag Novembro Nacional. E, gente, foi então o meu primeiro livro da TBR de novembro concluído, e uma leitura que eu adorei. Eu fiquei muito encantado com a história e com as ilustrações do Retículo, eu realmente gostei bastante. E eu recomendo, né, a literatura nacional traz aí questões do nosso folclore, nessas criaturas mágicas, e tem partes da história que se passa em alguns locais diferentes do Brasil, né? Eu acho que eu tinha comentado já no começo do vlog que a história se passa nos anos 10, nos anos 20, ali, eu acho que até os anos 30, por aí, durante esse período, desde que o protagonista era criança, né? Vai pulando ali umas partes das primeiras vezes que ele percebeu que ele tinha esse olhar diferenciado, né? Que ele tinha a visão que conseguia ver as criaturas mágicas, até o que ele fez ali na vida adulta com isso, né? E a Benedita também, né? De ter essa visão, de ela ter tido uma mentora também, que ensinou pra ela as coisas, né? Trouxe pra ela livros onde ela pude estudar sobre isso, sobre o nosso folclore. Enfim, tem tudo a ver com o projeto Novembro Nacional. E eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Eu adorei gravar ele. Eu sempre acho maravilhoso ir trazendo pra vocês as minhas impressões conforme eu vou lendo os livros. E se vocês gostaram, né, clique em gostei ali embaixo. Também se inscreva no canal e ative o sininho pra receber as notificações. Me siga também nas minhas redes sociais. Todas elas são @luckficials. Eu sempre tô postando lá, principalmente no Instagram. Então me sigam lá. Inclusive pra vocês verem as postagens do Novembro Nacional, a divulgação dos autores, né, de outros book influencers. E lembrando que se você for comprar alguma coisa na Amazon ou nessa Black Friday, né, que tá chegando, ou qualquer momento na Amazon, enfim, qualquer coisa do site da Amazon, não precisa ser só livro, se você utilizar o meu link, que sempre fica na descrição aqui dos vídeos, você contribui com o canal, porque eu ganho uma pequena comissão. Então é uma forma de você apoiar o meu trabalho aqui no YouTube. E acredito que o próximo livro da minha TBR do Novembro Nacional também vai ter vlog aqui no canal. Então fiquem de olho pro próximo vídeo. Espero ver você lá. Tchau!